Meus caros amigos, é com pesar que eu venho falar para vocês uma coisa: é que a greve dos caminhoneiros que aconteceu no Brasil em 2015, em protesto contra o governo da ex-presidente Dilma, pode não ter passado de uma farsa, uma grande farsa. Como assim? Eles reclamavam que devido ao preço do combustível muito alto e isso por culpa da Dilma eles não estavam tendo lucro, já que os fretes estavam precisando ser caros e não sei o que a margem de lucro era muito muito pequena. Então começaram então a fazer um protesto contra a Dilma. Só que agora em janeiro de 2017 a gente pesquisando os preços que eles praticaram no momento do protesto e os preços que eles estão praticando hoje, que estão mais baixos do que o momento do protesto, e a gente entendendo que existiu um aumento nos combustíveis significativo de dezembro de 2015 até dezembro de 2016, além disso, teve a inflação em cima disso, a gente percebe que não poderia ter sido verdade os argumentos que eles utilizaram para fazer os protestos. E fazer aquela campanha e ter feito a irresponsabilidade de deixar alimentos estragarem nas estradas e colocar em risco todo o sistema de logística do Brasil. Estamos diante de uma, uma, uma denúncia muito grave, muito grave, que deve ser investigada pelos ministérios públicos, por todo mundo, aí por essas associações. De produtores de soja, de agricultura, que apoiaram e praticaram isso que, na minha opinião, é um crime. Eu peço a ajuda de vocês, advogados, para vocês analisarem o caso. Eu vou estar mostrando aqui para vocês tudo que foi publicado nos sites aqui do Tijolaço e do Brasil 247 e que com certeza, com certeza, não vai ser publicado na grande mídia. Vamos entender o seguinte. Em dezembro de 2015, durante o protesto contra a Dilma, eles botaram um preço muito alto. E agora, em dezembro de 2016, eles baixaram bastante o preço. Aqui o tijolado está falando em diferença de 36%, mas em alguns casos pode ser até mais. Só que agora, como é que o preço agora está mais baixo? Se o combustível aumentou e se teve inflação em cima do processo, não pode, a não ser que eles tenham enganado toda a população brasileira. E isso é grave. Eu me pergunto quanto os, os motoristas de caminhão que vão ter que explicar isso, que é um escândalo, o quanto eles sabiam do que estavam fazendo, o quanto eles participaram ativamente nesse processo, o quanto eles têm de culpa, o quanto as associações têm de culpa. Mas eu faço uma denúncia aqui, bem clara, e eu acho que isso deve ser investigado e os responsáveis devem ser punidos. Até agora, ninguém está falando no assunto, até porque a publicação do Tijolaço Brasil 247 é de hoje, 31 de janeiro de 2017, que eu já vi e estou fazendo o vídeo e já falo com os meus amigos aí que fizeram também no Tijolaço e quem sabe no Brasil 247 para integrar esse vídeo que eu estou fazendo aqui nos blogs de vocês. Vamos entender então o que, que foi publicado. Aqui no 247 o Fernando Brito está publicando o seguinte, para os bobos que não acreditam em armação só em protesto legítimo. Os bobos que não acreditam em armação. E aqui o, o Brasil 247 né, fala a mesma coisa, que também é do Fernando Brito, né, todo o texto dele, e está dizendo aqui, o tijolaço, greve dos caminhoneiros, foi tremenda armação. E aqui o Notícias Comentadas também vai colocar a própria versão, a farsa da greve dos caminhoneiros no protesto anti-Dilma. Ele diz aqui o seguinte. Ele mostra esses dois gráficos aqui mostra uma tabela de preços de frete praticados em novembro de 2015, por exemplo, aqui em Campo Verde, Paraná, Paranaguá, por 223 e agora em 2016, né, é, 20 de dezembro de 2016. O, o mesmo frete para a mesma cidade a é 145 reais quer dizer mais barato do que no ano de 2015 quando eles fizeram protesto e agora teve aumento como chefe tá todo mundo caladinho não agora vai agora não tem problema não agora dá entenda vi a dica no Facebook fui pesquisar no site da Aprosoja Associação dos Produtores de Soja do Mato Grosso que a gente também vai pesquisar essa associação Vamos pesquisar o posicionamento deles em, em relação ao governo Dilma e vamos pesquisar os preços dos combustíveis praticados em dezembro de 2015 e dezembro de 2016. Dezembro de 2015, o presidente era Dilma. Dezembro de 2016, já era o golpista Temer. E ele está dizendo aqui, e está lá, na tabela de frete pago aos caminhoneiros, a prova de que só os bobinhos e espertalhões diziam. Aquele movimento de caminhoneiros no final de 2015 que abalou o governo Dilma foi uma tremenda armação a menos que a menos que os donos do caminhão e os que não eram donos manobram os seus empregados da frota tenham feito voto de pobreza. É só você olhar aí em cima e vai ver que, que o que eles estão ganhando. Entre 30 e 40% menos o valor nominal. Bote lá 13 meses de inflação mais caro e você verá o que, bom, ele ele fala que ele explica todo o processo e ele diz assim mas quem foi ah, a polícia federal que descobre conta bancária lá em não consegue encontrar greve de caminhoneiros salvo raríssimas exceções quando são trabalhadores e nocaute de patrões né é, desde o Chile para blá, blá, blá. então ele comenta isso aqui a reportagem também dele foi republicada aqui no Brasil 247 e tá falando é o mesmo texto eu vou deixar os dois links aqui para vocês e agora vamos analisar primeiro quem é a Prosoja a Prosoja tem aqui o site né, como ele fala lá é a associação dos produtores como é que ele diz aqui a associação dos produtores de soja do Mato Grosso e está aqui o site deles a Prosoja Mato Grosso tá, então você tem aqui o, o, o site deles e bastante informação e tudo lá e tudo lá e primeiro eu vou mostrar para vocês aqui agora a a posição deles em relação ao governo Dilma aqui tem nesse site aqui o Canal Rural eu vou deixar todos os links aqui com vocês. Associações defendem impeachment de Dilma Rousseff, no dia 18 de março de 2016. Aí ele diz aqui: a Associação dos Produtores de, soja, de milho, soja e Milho do Mato Grosso, a ProSoja, Mato Grosso, publicou nessa quinta, dia 17, uma nota em que pede a imediata substituição do governo federal. A nomeação de Luiz Inácio Lula da Silva para a Casa Civil é um desrespeito à soberania nacional brasileira. Aí você tem que entender o seguinte: Mato Grosso é terra do PSDB. É terra de, da família Caiado e de outras e outras famílias da bancada ruralista, né? a bancada do boi, que se chama aí no Congresso Nacional, que estava toda apoiando o impeachment da Dilma. Pode ter acontecido que esses políticos, junto com essas associações, tenham boicotado o Brasil. É isso que eu falei mesmo. Pode ter acontecido que eles tenham boicotado o Brasil. Nesse caso, todos devem ser responsabilizados. Isso aqui merece no mínimo uma CPI. Tá? Então aqui está falando que eles tinham esse posicionamento. Me interessa saber quem compõe aí a ProSoja, quem é que está ligado diretamente com a ProSoja. Agora vamos aos fatos. Aqui na Folha de São Paulo, né, ele publica aqui: caminhoneiros fazem protestos e bloqueiam rodovias no Brasil. Me interessa, claro, todo mundo sabe que esse protesto aconteceu, me interessa a data: novembro de 2015. Vamos dar uma olhada nos preços dos combustíveis. Bom, então houve o um protesto em novembro de 2015. Vamos dar uma olhada nos preços. Essa notícia aqui é de de outubro de 2015. Preços dos combustíveis, blá blá. Ele coloca aqui, olha. É, gasolina ficou mais cara com litro vendido a R$3,29. 3,29. É aqueles publicando, a gasolina ficou mais cara, né? dando essa ênfase: gasolina mais cara a 3,29, a aditivada para R$3,49, 3,49, enquanto diesel foi para R$2,89. 2,89. Aí nós temos aqui o preço atual dos combustíveis. Né, entre os postos total, o menor o maior foi de gasolina R$ 3,57. Esse é o menor preço. E o maior R$ 3,99. A R$ 4,00 basicamente sendo vendido o preço da gasolina. Então gasolina comum R$ 3,78 e atualmente R$ 3,77. E bem aqui embaixo ele, faça, ele fala o preço do diesel. O valor. Aqui, olha. Já o preço médio do litro do diesel subiu 0,40%. Hoje o valor é de R$ centavos Comparando com o preço anterior, era R$ 2,89 quando eles fizeram o protesto da Dilma. Quer dizer, eles estão pagando muito mais pelo combustível hoje, pelo diesel, do que pagaram em dezembro de 2015, quando fizeram o protesto com a Dilma. Bom. Até aí, tudo bem, paga mais pelo combustível, mas aí você tem mais lucro, né? Você aumenta o preço do frete, que seria a solução. Não, mas aqui é que está o problema. O preço do frete diminuiu e eu vou mostrar isso aqui para vocês em duas tabelas aqui da própria ProSoja, tá? Você tem aqui o site da ProSoja, né? tem aqui o link, vou deixar todos os links aqui para vocês. E aqui eles mostram o preço do frete. Olha a data, dezembro de 2016. Esse aqui é o último. A última data que eles fornecem aqui o preço. Aqui embaixo você pode selecionar a data. Então a última é essa aqui, dezembro de 2016. Esse essa é a tabela de preço atual que a soja está pagando aí para os caminhoneiros. Paranaguá, você vê aqui, Campo Grande, Sorriso, Sapesal e aqui Paranaguá 145 e assim por diante. Bom, aqui desse lado ainda está esse também essa data. Mas eu vou mudar aqui na frente de vocês a data aqui embaixo para o final de 2015. Ó. Selecione uma data, vou vir aqui e vou mudar agora para vou colocar. O protesto lá foi dia 9 de 2015, vou colocar aqui 12 de 2015. E vocês vão ficar pasmo Eu vou novamente lá para o link e vou colocar aqui para vocês. Olha, o protesto dos caminhoneiros foi aqui 9 de novembro de 2015. Vamos voltar para lá. E eu coloquei aqui, olha, a data agora dos fretes é 12 de novembro de 2015. Vamos aos preços. E pense o seguinte: hoje, combustível está mais caro, teve inflação em cima. Normalmente, hoje estaria bem mais caro do que no ano passado. Agora, qual era o preço do ano passado, minha gente? Pasmem. Novembro de 2015, Campo Grande, Paranaguá preço de reais por tonelada, 218, comparado aqui com o Campo Verde, o Paranaguá em dezembro de 2016, 145. É quase, sei lá, 50% de diferença. Tá muito mais barato hoje do que antes, quer dizer que eles inflacionaram propositalmente o preço do frete para causar a crise. Quer dizer, então que os caminhoneiros, a associação, a Prosoja, todo mundo tem responsabilidade naquele movimento. Que, ao que tudo está aparecendo aqui, parece que foi uma farsa. Alto Taquari, 62,50. Aqui está 48. Rio Verde, Rio Verde, 97,50 em, em novembro de 2015. E aqui está 70. Rondonópolis, 40. Aqui 34. Santos, 238. Aqui 160. Tá, então. Esse aqui são os lugares para onde eles transportam, né? De Campo Verde, no caso, para Santos. R$ 238,00 por tonelada que se paga para ser transportado. Aí você vê outro aqui de Sorriso para Paranaguá, 265 em dezembro de 2015, com combustível mais barato, agora com combustível mais caro, R$ 170,00. Alto Taquari, 117 aqui 94. Enfim, todos os preços de dezembro de 2015 estão mais caros, 40, 30, 40, 50% mais caros do que os preços atuais agora no final de 2016, consequentemente também na tabela de 2017. E eu fico pasmo com essa notícia. É impressionante que isso tenha acontecido, pessoal. Trata-se de uma farsa feita pela as, pelas associações do agronegócio da região e do Mato Grosso e quem sabe outras associações. O tema merece investigação e merece ser denunciado. Por isso eu peço a ajuda de vocês que compartilhem esse vídeo em todas as redes sociais. É preciso que a gente escancare isso, porque realmente trata-se de um escândalo que o Tijolaço muito inteligentemente tratou de publicar aqui. No seu site de hoje, o Fernando Brito percebeu isso e foi muito boa a pesquisa. Isso que eu falo para vocês: né a gente tem que sair da matrix, tem que pesquisar para ver a veracidade das informações. Ao que tudo indica, pessoal, a greve dos caminhoneiros foi uma farsa para enganar a população brasileira. Mas só que não foi uma simples farsa, foi uma farsa irresponsável que chegou a parar o Brasil. Com grande risco de todo o setor logístico brasileiro afetando toda a produção brasileira. É um escândalo isso. Eu preciso da ajuda de vocês para a gente compartilhar esse vídeo e levar a verdade à população. Agora é hora de levar a verdade. É para o azar deles, a gente está no tempo da internet e não mais somente dependendo da grande imprensa. Porque olhem, não tem ninguém da grande mídia, da Matrix principal, aí da Globo, SBT, esse pessoal. Não tem ninguém deles falando sobre isso. Nós aqui, o primeiro lugar o, o Tijolaço, depois aqui o Brasil 247, agora o Notícias Comentadas também está replicando a notícia daquilo que é um escândalo nacional. Coloque sua opinião, deixe o seu comentário, compartilhe o vídeo, se inscreva no nosso canal. Vamos levar essa reflexão a toda a sociedade brasileira e denunciar essa farsa, esse escândalo. A menos que eu tenha enganado, vocês também que são caminhoneiros, vocês também das associações, coloquem então aqui no, nos comentários as argumentações que vocês teriam para justificar como vender mais barato com um preço de custo mais caro. Me interessaria muito entender essa mágica, porque se vocês con conseguem fazer isso, é uma receita excelente para acabar com a crise no Brasil, a crise que foi criada por vocês, tá? Então expliquem coloque aí, afinal de contas, o canal Notícias Comentadas é democrático. E pessoal, a gente está fazendo um trabalho investigativo. Pode ser que o canal Notícias Comentadas sofra um ataque e saia do ar. Então vejam lá no, no nosso canal alguns, algumas alternativas para a gente superar isso. Sabe que a gente está lutando como Matrix tem um poder muito grande, tem muito dinheiro esse pessoal. Então se liguem, deem, se inscrevam no nosso outro canal, o canal NC. Né, Para a gente ter um poder de fogo. E além disso, baixem os vídeos, carreguem no canal de vocês pra... e nos ajudem a fazer essa denúncia em todo o Brasil. Um grande abraço a você e até a próxima notícia.